Olá pessoal, aqui é o Rafael do Pangaré RC e o SA trazendo sempre novidades para vocês. Bom pessoal, você já pensou alguma vez em fazer compras fora do Brasil? Comprar seus artigos de RC fora, no mundo, em outras lojas que não as que existem no Brasil? Isso é possível e hoje eu vou te ensinar como. Vem comigo que é bem fácil. Isso aí, pessoal, estamos aí, site da Amen Hobbies, é uma das maiores lojas de RC aqui dos Estados Unidos. Ela, principalmente nessa parte eletrônica, na minha visão, eu acho que é imbatível, tá? Realmente, eles têm muita coisa, vendem muito e sempre tem desconto, tem promoções e você pode acabar aproveitando, tá? Você encontra tudo isso que você tá vendo aqui embaixo, tá? Aviões, barcos, crawlers, drones, os FPVs, racing, que são os drones de corrida, que o pessoal tá, isso aí virou uma febre agora aqui, toda cidadezinha pequena tem uma pista de FPV, a galera se diverte o dia inteiro, é muito legal mesmo. Acho que vai chegar logo aí no Brasil também esse tipo de coisa. Helicópteros, rock crawlers, os carrinhos de coleção, enfim, e as impressoras 3D, tá? Eles têm preços bons e uma grande vantagem pra gente que mora no Brasil, né? Eles enviam pro Brasil num frete maravilhoso. E isso é o que eu quero mostrar aqui para vocês. Essa é a missão desse vídeo: ensinar vocês a comprarem na Amen e aproveitar os descontos que eles oferecem, tá? Então vamos lá, pessoal. Vamos fazer uma simulação. Eu tenho um cadastro feito aqui, eu já loguei na minha conta, mas se você precisar é muito fácil. Vai vir aqui no bonequinho, clica e vai estar lá, tipo, criar uma conta. Clicou, você vai colocar seus dados lá e é bem sossegado, não tem nada demais. Coloca o endereço do Brasil, não tem problema nenhum, é bem tranquilo, tá? Porque na hora da compra, você vai fazer a compra utilizando o PayPal, tá? Que também é bem tranquilo de você criar. Eu vou deixar o link na descrição para você, onde você acessa, você vai cadastrar seus dados, colocar o seu cartão de crédito lá. Com o PayPal, você vai fazer a compra em 2 cliques. É muito simples e você acaba resolvendo isso rapidinho e sem problemas. E com a vantagem de ter os seus dados bancários protegidos pelo PayPal. Então, essa relação de dados entre o site e a operadora do banco, quem faz a relação é o PayPal. Isso te dá uma proteção a mais, tá? Muito bem. Então vamos lá, pessoal. Vamos ver alguma coisa aqui interessante que a gente possa se beneficiar disso e não ficar viajando muito na maionese, né, pessoal? Então, uma outra dica que eu vou dar para vocês. Não é, o que eu estou dizendo é como importar, pessoal. Não quer dizer que quando chegar no Brasil, isso você não vai incidir, você está isento de tributação. A tributação ela pode escolher, né? Ela pode recair sobre você e você pagar os 60% que é colocado ali sobre o valor do produto, tá? O que, que a gente sabe? Que produtos mais baratos, tá? Normalmente aí até 50 dólares, tá? Eles tendem, então note bem, pessoal, tendem, quer dizer, tendência, não é todos, não é certeza, não se pode prometer absolutamente nada, enfim, tendem a passar sem vistoria, tá? Então, a gente acaba focando nesses produtos mais baratinhos porque a chance da tributação é menor. Se você vai comprar um produto acima de 50 dólares, normalmente acima de 100 dólares, eu recomendo você já se programar para a tributação, porque ela pode ocorrer e aí você tem que estar preparado para isso, porque agora mudou o esquema. Quando o produto ele é tributado, você recebe um e-mail. Você tem que fazer o pagamento antes para aí sim eles mandarem para o correio, tá? Então, não tem como evitar, tá? Então, bora lá. Vamos tentar fazer aí uma simulação para vocês verem como é que funciona, tá? Ah, e outro detalhe. Existem produtos que a Amen não envia para o Brasil, tá? Porque são produtos perigosos,
produtos que não podem ser transportados por avião. E aí o que acontece? Ela não manda, ela só manda terrestre. E aí quando ela manda terrestre é só dentro dos Estados Unidos, tá? Exemplo para vocês verem, tá? Então, uma bateria lipo, tá? É um produto considerado perigoso, só para vocês verem o que acontece, tá? Então vamos lá pegar a bateria top aí que a gente usa aí. Essa bateriazinha aqui muito boa, gosto muito dela. Ó, 35C7.4, hard case, bateriazinha padrão aí para brincar de corrida no final de semana, tá? $39. Se você adicionar no seu carrinho, ó, então clicamos aqui, né? Add to cart, que é o que? Adicionar no carrinho, tá? Clicou no Add to Cart, eu dei um continue para voltar para a mesma tela, mas eu já poderia ir pro checkout, que é fechar a compra, né? Então eu vou lá em cima do carrinho, vocês estão vendo? Ela já tá lá dentro do carrinho, ó. Mais um clique, ó lá. Aí cheguei na área que interessa aqui, pessoal. Então, ele tá dizendo aqui pra gente, ó, tá vendo? É uma nota, né, em vermelho. As baterias de lipo não podem ser enviadas, porque o meu endereço que tá cadastrado aqui é um endereço do Brasil, fictício, que eu coloquei só pra gente fazer essa simulação, tá? Ele tá dizendo aqui que ela não pode ser enviada por envio internacional via USPS, e o shipping, o envio pela UPS, ele é sujeito ao Hazard Mat. Tá, esse Hazard Mat é um, cara, é um negócio meio complicado, porque é um artigo perigoso, e aí pode dar merda tanto para eles que estão enviando como para você que está recebendo, enfim. Então eles não vão permitir, eles vão dar uma embaçada aí na gente. Então eu vou seguir só para vocês verem o que acontece, tá? Então, seguindo, ó, vai aparecer meu endereço aqui. Tá, para onde tô mandando pro Brasil. E aí, ó, o que acontece, ó, ele não permite o envio, ó, tá? Eu nunca tentei ligar lá no customer service, né, no atendimento ao cliente, e perguntar para eles o que dá para fazer, se tem algum esquema, enfim, eu nunca liguei, tá? Mas bem, se você quiser, tem uma alternativa que é aqui, essa caixa laranja aqui embaixo. Se você clicar nela, ele vai abrir uma seção de chat para você conversar com ele. Você pode ligar no telefone, mas pra gente, às vezes, né, não sei se vocês conseguem segurar bem no inglês. Então, puxa aqui, ó, já dá um online customer aqui, ó. Online customer ou technical product questions e Google Translator e manda bala, tá? Vai abrir aqui e é um chat ao vivo, tá? Durante o dia. Eu tô gravando esse vídeo agora à noite, então não vai dar pra ver, tá? Mas a pessoa vai conversar com você e tal, ela consegue te ajudar a finalizar a compra tranquilo, tá? Eu nunca tentei perguntar por quê, ou se existe algum jeito, mas pelo que vocês viram aí, não dá pra mandar. Então, se não dá pra mandar, vamos remover e vamos voltar. Legal. O que nós vamos ver aqui de interessante, pessoal? Vamos ver alguma coisa. Isso é ótimo, olha que legal. Esse é um bom exemplo, tá? Essa é uma correia, tá? É a correia que a gente usa no T4, tá? Da X-Ray, um carrinho de TC, tá? Essa aqui é a correia central, né? A correia grande, né? Que a gente fala do carrinho. Correia de low friction, tá? Baixa fricção, beleza, tá bom. Eu quero essa correia porque eu não acho no Brasil, ela é de Kevlar, eu preciso dela, não tem jeito. Eu preciso comprar, ótimo. Então, eu vou aqui, Add to Cart, ó, e Show Cart agora. Pronto, caímos já na tela de fechamento, né, de checkout, tá? Então tá ali, ele não apareceu nada sobre problema de shipping, quer dizer, ele manda numa boa sem problema nenhum. Aí, pessoal, que vem as coisas legais, tá? E o que a gente vai colocar de coisas legais aqui pra gente mexer? Uma delas é, vocês colocam sempre isso aqui, ó, Discount Amém Hobbies. Tá? Então, você vai pegar aqui os cupons da Amém,
tal. Para compras acima de 25 dólares, eles te dão... ele te dá um desconto de 25 dólares para compra acima de 250 dólares. E para baixo, né? Todos esses descontos aí nas ordens. A nossa compra, ela é 25 ou mais, né? A correia é 25,99. Então ele vai dar 5 dólares pra gente. Nesses 5 dólares aí, pessoal, você vai pagar o frete. Vocês querem ver? Ó, eu vou tentar fazer. Eu acho que eu já consumi nesse mês, mas vamos tentar fazer. É o Mar 519, tá? Então você vai vir aqui. É, eu já usei. Acho que ele não vai aceitar. Mas você preenche aqui, ó, Mar 519, e você dá um reading, tá? Ele vai aplicar. Para mim não, porque eu já usei, tá? Mas se eu comprasse alguma coisa de valor maior e eu pudesse usar os outros, ele me daria, tá? Ele me daria. Então, fica aí a dica para vocês, tá? No meu caso não funcionou, mas para vocês com certeza vai funcionar. Beleza, você vem em checkout. Clicando em checkout, ele veio para a tela já de finalização. Então, o finalização, então tem o que? O carrinho, ó, shopping cart, as opções de envio, as informações de pagamento, o review da sua ordem e a ordem completa, tá? Que é para enviar, né? O pedido completo para poder enviar. Bom, endereço aí do Brasil fictício, né, pessoal? Esse aqui é o endereço do MASP, Museu de Arte de São Paulo. Eu coloquei aqui, que eu gosto muito de lá e um dia ainda quero fazer uma outra visita, que eu acho sensacional, um dos lugares mais legais de São Paulo. Olhando para baixo aqui, vocês têm algumas opções que eu normalmente eu não habilito, tá? Tipo, entrega aos sábados, não vale a pena, tá? Aí ele tá dizendo pra gente que o nosso é uma box, é uma caixa, tá? Ela tem 0,24 pounds, é mais ou menos 0,24 libras, né? 0,24 pounds, a gente tá falando de umas 100 gramas, mais ou menos 117, 16 gramas, tá? Se eu precisar desse produto, pessoal, pro dia 2, terça-feira, ó, hoje é dia 29/3, se eu precisar desse produto pro dia 2/3, ele vai me cobrar R$96, R$96, mas ele entrega, tá, e chega, tá? Então, só para vocês terem uma ideia, é óbvio que a gente não vai nesse, né, pessoal? Olha aqui, ó, R$199 para entrega no, entre sexta-feira, 12 de abril, e sexta-feira, 19 de abril. Hoje, pessoal, é dia 29, tá? Então, se olharem aqui no calendário, ó, 29, né? A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 dias. 16 dias para essa entrega ser viabilizada no Brasil. Eu acho um tempo muito legal, muito tranquilo, e você consegue comprar aí o que você bem quiser fora do Brasil, tá? Beleza? Então eu vou voltar aqui, eu vou procurar um outro produto legalzinho para a gente colocar aqui no nosso carrinho. Vamos voltar. Pronto, não quero essa bateria. Então, o que que eu quero? Tires, tá? Pneus. 1, 10. De espuma, que é foam, tá? Em inglês. Ó. Então, pneuzinho contact, ó lá. Que a gente usa nos 1-10 nitro, né? Ó. Pneuzinho contact 7, o da frente, para nitro, né? 8 dólares. Esse aqui é o front, então vou adicionar um front, volto, vou adicionar um rear. Aqui eu tenho que escolher o composto, talvez. Então, quero 37, ótimo. Então, aquele mesmo jeito. Mostra o carrinho, show cart, ele vai estar lá, ó. Tá? Então, isso e a correia, agora, né?
mesma coisa, lanço o desconto aqui, pego o desconto, no meu caso não vai dar, checkout, tá? Vamos ver se com dois produtos o preço vai mudar. Não, pessoal, aí ó, continua o mesmo R$1,99, tá? Esse Super Saver Shipping, tá? Aí a gente joga. Beleza, ó. Aí, pessoal, nessa tela aqui que a gente vai colocar, ele vai cobrar $35, tá? A gente vai mudar para PayPal, tá? Nessa opção, muda para PayPal e aí vai dar um continue. Quando você der um continue, vai abrir a tela do PayPal e aí você vai fazer o login dentro do site do PayPal, tá? É um usuário e uma senha que você vai criar lá no PayPal. E aí, pessoal, é mais dois cliques, a compra tá feita. E é muito tranquilo de fazer e, assim, vale super a pena. É uma independência que a gente está trazendo a mais para vocês. Tá bom? Bom, se você gostou, deixa pra gente aí um joinha. Teve alguma dúvida, escreve um comentário que a gente vai responder você. E com certeza esse tipo de participação de vocês sempre me ajuda a produzir mais vídeos interessantes aí no futuro. Tá bom, pessoal? Um forte abraço a todos e a gente fica por aqui. Fui!